O ah, que, que você que... achou dele na Copa agora? Ah, ele é um 35. monstro, irmão. Ele é um monstro, na moral. Pra mim, não tem igual. Foda ele, bem. né? Ele é diferente demais, mano. Tudo bem, Cristiano é, é um monstro, não sei o que, mas o dele é dom mesmo, velho. O bagulho dele é, é diferente. É, todo mundo cara. tem essa, é, essa porque... percepção, né? Do, do... É, do, do Cristiano, que o Cristiano, Cristiano é... trabalha pra é, isso. É, é, o ele parece né? que é uma parada... Cara, ele é... Ah, tá louco.